銃弾を食らえ。Voila. Damn, son, he's good. Tarka, taskete kure. Tanumu. Attention, objective Baker has been lost. That was stupid. You must defend the sector. 今回の目標は Ehi, che bravo, figlio di puttana! Ehi, sei, ho tanto! Hayak! Non tu accreditare. Como é que ele me está a ver? Muito sketch. Mesmo. Mesmo muito sketch.
そこは…爆薬で吹き飛ばす。フォーティファイディスセクター、ディフェンドセクター。攻撃開始だ。目標を守れ。Ah, filho da puta. Da puta, como é que é possível? A malhar, mano. Olha, cabrão. Tarka, tasquete, cre! Tanuma!手榴弾を使う。リズムは138ダメージ。
que é possível. A sério? Tá, já me fodeu. Impressionante, meu. Objetivo é mamarunda. Não morres como os outros. Penso. Depois ficas cá. Atrás de mim! Como é que é possível? Bom, é porque é. Tem um 戦車兵がいる! この目標を守れ!
そこに注意しておけ。見てみやがれ。手榴弾だ。食らえ。Nothing to be done. They won.